falando um pouco sobre caixa de CRV. Aqui a gente tem a caixa velha da CRV e a caixa nova, tá? Nova, lacrada. Aqui nesses vídeos eu vou falar sobre a importância da manutenção sendo feita de forma correta, até onde a gente pode chegar reparando uma caixa dessa, e muitas vezes é necessário sim fazer a troca da caixa por caixa nova, por questão de segurança. Mas acompanhe a gente aí que vocês vão ver um material bem bacana a respeito dessa CRV.